coruja e a águia. Depois de muito brigar, a coruja e a águia resolveram fazer as pazes. Seremos um exemplo de amizade para toda a floresta, disse a coruja. Combinado, concordou a águia. De hoje em diante, você não comerá mais meus filhotes. Concordo, respondeu a águia. Mas os filhotes de aves são tão parecidos uns com os outros. Como saberei quais são os seus? Que pergunta tola! Os meus filhotes são os mais bonitos da floresta. Têm a penugem brilhante, olhos que faíscam de alegria e o corpo cheio de graça. Eles transpiram beleza. Ah, então será fácil reconhecê-los, disse a águia. Alguns dias depois, quando sobrevoava a floresta em busca de comida, a águia encontrou três filhotes de ave. Três filhotes feios, cinzentos e desengonçados. Tenho certeza de que esses aí não são da coruja, disse a águia, e devorou-os com gosto. Quando a coruja voltou para sua toca, encontrou-a vazia. Não teve dúvida de que a águia os havia devorado e foi ajustar contas com ela. Traidora, você rompeu o nosso acordo e devorou os meus lindos filhotes. Lindos? Sinto muito, dona coruja, mas de lindos eles não tinham nada. Apareciam três monstrinhos. Isso sim, quem mandou a senhora exagerar? Quem ama o feio, bonito lhe aparece.